Vamos assistir esse vídeo aqui, é um vídeo diferente do que a gente tem visto é, nessa sequência de vídeos da Twitch, né? Ele parece ser diferente, né? Ele não serei mais streamer, decisão tomada. Vamos ver essa ideia aqui, não é um vídeo tão longo, vamos assistir para ver qual é. Eu não sou mais um streamer, e esse vídeo não é clickbait, eu vou contar para vocês o porquê que eu decidi que eu não vou ser mais um streamer. É, eu sei que esse assunto, ele tá muito no auge no momento com as declarações do presidente da plataforma... Muitas coisas, muitas pessoas falando que vão sair, que não sei o que, não sei o que lá. É, essas últimas declarações realmente me fizeram ver de outra forma, mas conforme vocês vão entender o vídeo, eu já tinha pensado nisso há um tempo. Nesse vídeo eu quero contar para vocês o porquê que eu decidi que eu não sou mais um streamer, tá bom? Isso vai ser uma conversa de coração. Tanto que nesse vídeo ele vai sair, mesmo que ontem teve um outro vídeo, para que esse vídeo eu tenha liberdade de não colocar nenhuma propaganda. Para meus patrocinadores não ficarem tão chateados. Tem aqui o logozinho deles, aqui passando na tela, pelo menos, mas o vídeo não será interrompido por patrocínios. Então vamos entender o porquê agora que eu realmente não quero mais ser streamer e não vou ser mais streamer. Vamos lá, rapaziada. Eu levo a criação de conteúdo, é, o meu meio de sustento atual, como o meu trabalho e eu levo ele bastante a sério, tá? Hoje eu realmente tenho mais formas de renda em relação à criação de conteúdo, do qual, sinceramente, eu comecei o teste agora em janeiro. Mas por que, que esses testes foram feitos em janeiro? Para quem não sabe, a plataforma de lives, ela é assim que o game funciona, é assim que ela roda, tá? Até maio, mais ou menos, ela não paga quase nada, praticamente zero mesmo, valores bem baixos. Então eu aproveitei esse momento da plataforma para estudar maneiras em que eu pudesse estar saindo aí e me tornando menos dependente dela, pois até dezembro eu realmente me considerava um streamer e eu dependia do valor que caía ali todo dia 12, e streamava 6, 8 horas de segunda a sábado, de segunda a sexta, pois esse valor fazia parte da minha renda. Então, considerando... Não, o interessante é que ele está streamando nesse momento agora na Twitch. Humilde. Humilde. Que ...janeiro, fevereiro, março, não existe essa renda entrando de forma consistente, eu falei, esse é o momento de eu fazer um teste em que eu me torne menos dependente ou nada dependente dessa plataforma e okay. isso tem um motivo tá o motivo é que quando eu saí do meu trabalho há cerca de um ano atrás eu queria só uma coisa e era a minha liberdade a minha liberdade de horário a minha liberdade de criação entre outras coisas e eu acabo percebendo que quando você se torna um streamer você, basicamente, você está trabalhando para outra plataforma em que, se você não cumprir ali os, os horários, você não tem ali uma rotina, você não tem dinheiro, porque os seus views caem em tudo do tipo. Pelo amor de Deus, eu não tô falando que isso é ruim, você trabalhar no seu quarto, no seu ar-condicionado, tudo maravilhoso. Não é isso, tá? Vocês vão entender o meu ponto aqui. Mas, basicamente, você tem um emprego comum ali em que você exige que você tenha um compromisso se você que, quiser ter uma renda recorrente, tá? E é. uma das pessoas que eu mais admiro aqui na internet, de coração, eu vou mostrar pra vocês, foi uma das pessoas que me motivaram a tomar essa decisão. Deixa eu mostrar na tela. Esse cara aqui, eu admiro muito, muito mesmo. Elias Tibiano Doido. Eu acompanho ele há muitos anos, desde que ele jogava lagado com seu Knightinho lá em Roxamul, falando exclamação oh, bestiário. E eu percebo que ele se tornou um dependente da plataforma, que é essa plataforma de stream. E justamente agora, no começo do ano, onde a plataforma ela paga pouco. Por ele ser dependente da plataforma, olha o que acontece com ele. 15 horas de live, 16 horas de live, 13 horas de live, 14 horas de live, 14 horas de live, 14, 16 horas de live, 12 horas, 15 horas, 14 horas. E eu percebi que essa rotina de estar tá em busca de algo aqui dentro dessa plataforma ela não se casa <laughs> comigo. É, provavelmente ele está fazendo todas essas horas de live. Óbvio que ele gosta do jogo, ele gosta de jogar. Mas esse excesso de horas que ele está fazendo aqui, obviamente é para tentar conseguir tirar um valor legal da plataforma para pagar as contas. É simples, cara. Querendo ou não, é isso. Essa é a realidade, né? E eu sinto que é uma corrida onde a gente coloca muito esforço dentro de uma plataforma que não quer a gente aqui. Então, esse período de janeiro e fevereiro eu utilizei para teste. E você vai entender. E o principal ponto desse teste foi se eu conseguiria viver. É, continuar com a, com a minha criação de conteúdo, viver de internet, que é o que eu quero, estando de, independente, né? estando ali fora de uma plataforma que compunha boa parte da minha renda. Então eu utilizei janeiro e fevereiro para isso. E os resultados disso eles foram simplesmente incríveis, cara. Pois eu tinha uma liberdade de horário, eu tinha liberdade criativa e o que eu conseguiria produzir de vídeos e de outras coisas em relação ao tempo que eu estaria preso numa plataforma que não me quer. Mas acho que a gente vai falar dessa plataforma. E cara, é... a partir desse ponto eu percebi realmente o que eu queria. Eu era não sou mais não um... ser um streamer. Alô, alô, alô. Nossa, mas por que tanta mais... gente sonha com isso e tal. Cara, não tem problema nenhum você sonhar em ser um streamer. Mas o problema ele tá mais diretamente assim ligado à plataforma. É... Esse tempo que eu passei em outras plataformas e colocando energia dire... é... direto nelas eu consegui perceber claramente que algumas plataformas te querem lá e outras nem tanto. E quando veio o CEO da Twitch ali com as diversas declarações dele e tal, eu realmente percebi o como eu tenho que utilizar a Twitch. Eu vou continuar streamando, é, só que agora é de outro jeito, sabe? E uhum. já vocês vão entender. Só que, cara, é, é bizarro a diferença. O tempo que eu gasto para fazer uma live. 6, 8 horas, eu consigo fazer três, quatro, cinco vídeos. E o resultado desses meses em que eu deixei de streamar foi bizarro. Eu deixei de streamar mais ou menos ali dia 10 de novembro. Olha o, a, o meu canal aqui, que é o Tiba Emprego, só esse canal, ele vinha aqui numa constância de views, tá? Ele vinha aqui numa quantidade de views bem bem comum, ó. Vocês podem ver aqui, é uma, uma quantidade bem constante, que era algo em torno de 150 a 200 mil views por mês. E em dezembro, em que eu coloquei mais. Esforço, nós já viemos aqui a 500 mil views e aqui em janeiro para 700. Ah, se eu passar o mouse aqui, tem ó, 120, 140, 150. E aqui em dezembro nós já fomos para 501 e aqui agora para janeiro para 709. Fora isso, eu me dei ao trabalho de criar um TikTok onde eu consegui monetizar meu TikTok em dois meses. Ambas as plataformas, tá? Conforme eu trabalho, eu entrego o vídeo, a plataforma fala. Ó, oh, esse cara tá trabalhando, vamos entregar o vídeo dele, se ele for bom, a gente entrega para mais pessoas. A plataforma me divulga. A mesma coisa no TikTok aqui, ó. A gente tem vídeo de 70 mil, 90 mil, 70 mil. Vídeos que não são tão bons, o próprio público vai falar assim, ó. Ó, oh, esse aqui não tá legal, ó. 1.700 views, 1.000 views. Mas tem vídeo que vai estar tá muito bom. 49 mil views. 81 mil views 90 mil views isso aqui tudo a plataforma entregando para mim porque a plataforma me quer aqui e certo. quando a gente para para pensar que o meu objetivo ele é a criação de conteúdo eu est... mas quanto que ela tá te pagando por isso quanto que ela te pagou por esse vídeo de 70 mil views tá em uma plataforma eu construí o meu castelo ao invés de ser em um chão de areia né construir ele em um lugar bacana faz toda a diferença Vou dar um exemplo para vocês aqui, mas aqui não, é monetiza... não era monetizado ainda, eu monetizei faz dois dias. Esse vídeo aqui ele tem 70 mil views, eu demorei 40 minutos para fazer ele. Esses 70 mil views aqui é... daria mais ou menos hoje, aqui no... nessa plataforma aqui, que é o Ticoteco, algo em torno de 6 dólares 6 dólares em 40 minutos. Fora isso, esse vídeo ele está aqui. Todos os dias alguém pode assistir e vai me dando cada vez mais, ele se torna um ativo. Quando a gente pega pra ver aqui as lives, não é assim que acontece. Eu tenho que. Mas isso para, velho. Tipo assim, vamos lá, tá ligado? Esse ativo é real, mas se o vídeo não for muito atemporal, ele não vai render, mano. O vídeo sempre tem um pico. O padrão é o vídeo tem um pico, ele bate esse pico, tá ligado? E depois para. Depois para. Você vai ter 10, vai subir muito devagarinho, meu irmão. Vai demorar séculos para criar. Tem ali. Tem vídeos que tem vida útil muito longa, tá ligado? São raros, não são. Normal. É muito difícil você fazer um vídeo desse, tá ligado? Se você consegue fazer um vídeo desse toda vez, pô, meu irmão, você é um gênio e você estourou. Mas, cara, não é isso que acontece. A gente tá vendo a própria timeline dele ali, dá pra ver que não é isso que acontece, né? Se ele fosse um gênio dos vídeos, todos os vídeos batiam 70k, 90k. Os três aqui bateram. Depois. Meu irmão, qual foi o último que bateu aqui? Nunca, assim, porra, o cara postou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 vídeos pra depois postar 3 que estouraram, né? Então, cara, e o que aconteceu com esses 13 vídeos aqui? Quantos que esses te pagaram? E esses 40, 40 aqui? Ó, quantos minutos foi aqui? 1, um, 2, qu quantos minutos você gastou aqui? Quantas horas pra não ganhar porra nenhuma? Então, se fosse fácil fazer um vídeo que bate 70k o tempo todo, aí beleza, tá ligado? O problema é esse. Não adianta você ter uma métrica de um vídeo seu que, porra, estourou e você fez 6 dólares. Esse vídeo aqui não vai bater 140k, tá ligado? Ele não vai continuar nesse crescimento. Sempre tem o teto, né? No, no geral, né? Um vídeo ou outro que vai ter essa vida, essa vida longa. Então, cara... Qual que é o raciocínio no final das contas? Vamos me ignorar todos os outros vídeos que não deram visualização e focar só nesses três aqui? Vai me dando cada vez mais. Ele se torna um ativo. Quando a gente pega para ver aqui as lives, não é assim que acontece. Eu tenho que vir, basicamente bater o cartão... Ganho relativamente pouco, mesmo considerando ali... Com a minha média de views, tá, pessoal? Isso eu tô falando é de mim. Não tô falando de fulano Sim. ou ciclano. Eu tô falando só de mim. Com a minha média de views, eu teria que... Cara, só de ver aqui, tu não vai fazer dinheiro mesmo na, na, no, na Twitch, tá ligado? Vai fazer pouco dinheiro mesmo. Isso tem a ver com a média de views, a quantidade de horas que você faz e, consequentemente, o um resultado em visualizações. Porque, velho, uma parada que todo mundo tem que entender, que ele descreve, inclusive, no vídeo, é... Você faz dinheiro quando você faz visualização, mano. E é isso. E o problema é que hoje quando você não faz visualização, a culpa é da plataforma, tá ligado? Cara, não é da plataforma a culpa. Sim, não é só da plataforma a culpa, tá ligado? Se você pensar que tem um monte de gente que conseguiu chegar lá, alguma coisa talvez você esteja fazendo errado, ou talvez a plataforma não seja para você, talvez você consiga fazer conteúdo melhor pro YouTube e para o TikTok. Tudo bem, tá ligado? É uma questão de afinidade da forma que você faz o conteúdo com essas plataformas e aí você vai conseguir gerar mais visualização, porque o seu conteúdo vai ser melhor, o seu conteúdo vai funcionar mais lá porque você faz melhor aquele tipo de conteúdo que aquela plataforma aceita e, consequentemente, você consegue crescer mais, cara. Não quer dizer que a plataforma é ruim. É igual você chegar no TikTok e falar: pô, cara, tô fazendo aqui vídeo todo dia, meus vídeos não batem nem 1500 views e a plataforma não me paga. A plataforma é uma merda. A plataforma é uma merda? Ou você que não consegue fazer views lá. Aí o TikTok vai virar uma plataforma ruim. Eu tentei fazer isso, tá ligado? Eu, pô. Vou dar um exemplo muito claro disso aqui. Eu comecei a fazer o TikTok do Clube da Luta, tá ligado? E fiquei por um tempo nesse. Nesse. É, crescimento orgânico, tá? Dele, né? Aí eu fiz o TikTok do Clube da Luta. Eu jogo no joystick, cara, assim. Cara, eu postava vídeo todo dia, mano. E a gente começou. Ficou postando um tempo, cara. Postando vídeo, tá ligado? E, velho. O vídeo que mais estourou bateu 5.800 views, tá ligado? E não cresceu, cara. Não cresceu organicamente. Eu divulgando aqui em live, não, não foi pra frente, tá ligado? Aí, beleza. O conteúdo pode não ser bom. O conteúdo não é correto pra plataforma. Tem várias questões aqui. Só que eu entendo que eu errei. Eu fiz alguma coisa errada. Ou eu fiz um conteúdo que não é bom. Eu fiz um conteúdo que não viraliza. Eu fiz um conteúdo que não é bom pra plataforma. Alguma coisa eu fiz errado, cara. Em outro momento, eu vou tentar fazer. Algum conteúdo que funcione pro TikTok, mas eu não consegui, mas eu não vou ficar, ah, a plataforma é ruim, a plataforma não presta. Eu é que não consegui vingar na plataforma, tá ligado? Eu não consegui me encontrar na plataforma ainda. Uma hora eu vou conseguir, talvez sim, talvez não também. Talvez eu nunca me encontre na plataforma e foda-se também, tá ligado? Mas esse problema de, cara, como eu não consigo vingar na plataforma. A culpa é da plataforma, tá ligado? Cara, não é bem assim. Se a gente tivesse uma debandada, ninguém consegue fazer dinheiro na Twitch, ninguém consegue sobreviver com a Twitch, todo mundo tá saindo da Twitch, não tem viewer aqui, para. Aí beleza, cara. Mas se não é esse o caso, é mais provável que a plataforma não seja para você, que o seu conteúdo não seja bom pra plataforma, do que a plataforma ser essa merda, meu Deus do céu, né? Do que todo mundo tá colocando agora, né, brother? <coughs> Que pra ganhar aquele, aquele valor, streamar mais, mais tempo do que eu dediquei naquele vídeo, assim... É impossível crescer no orgânico com qualquer plataforma hoje em dia. Hoje, no mínimo, você tem que gastar seis reais de anúncio pago pra... Impuls... Nem assim, Irelias. Nem assim, cara. Anúncio pago tá uma merda, mano. Eu tentei também, tá ligado? Eu tentei também, cara. Não tá fácil nem pagando, meu irmão. Nem pagando. Sabe o que vira... Cara, tem uma frase do... É do MrBeast, cara. Que eu acho que é o que mais representa, velho. Ele falou, cara... Se você quer crescer no YouTube, faça 100 vídeos. E certifique-se que cada vídeo que você fizer vai ser melhor do que o vídeo anterior. E eu tenho certeza que você vai crescer. E eu acredito nele pra caralho, mano. Eu, eu acredito pra caralho. E como é que é você saber que o vídeo vai ser melhor? Essa que é a sacada dessa frase dele. Eu fiz um vídeo hoje, aí deu tantos views. Aí eu falo, cara, o que eu fiz de bom nesse vídeo que deu tantos views? O que eu posso fazer melhor para conseguir mais amanhã? Tá ligado? É uma thumbnail melhor. É uma qualidade no meu microfone melhor, é um roteiro melhor, é um vídeo que está mais em ênfase de um assunto, que está mais em ênfase? O que, que eu faço melhor no vídeo de amanhã? E sem vídeos assim, sem parar, e você vai ele afirma que desse jeito você vai crescer sem sombra de dúvidas, e eu tenho certeza que isso é real, cara. Porque o que faz você crescer é o conteúdo ser bom. Sabe qual é o problema? É que a galera não consegue conceber o que é bom, porque o cara quer entender o que é bom para ele e não o que é bom para a plataforma, tá ligado? Você pode fazer um vídeo, cara, já fiz vídeos igual a história do BDO. Mano, eu fiquei uma semana fazendo o vídeo da história do BDO. Uma semana, porra, pegando aquele texto merda em colocando, por, fazendo ali a separação para aquela história fazer sentido, aí criei o roteiro, gravei, cara, horas e horas e horas de edição para encaixar cada coisa com bagulho. Eu achei que o vídeo ficou foda. E deu um trabalho da porra para fazer. Mano, um dos piores visualizações que eu já tive no meu canal. Bateu mil views, sei lá, dois mil views no vídeo, uma merda, tá ligado? Uma semana de trabalho intenso para bater mil views, tá ligado? Que merda. O vídeo pra mim tava foda. Pra galera tava uma merda. Pra plataforma tava uma merda. E o que, que vale então? O que é bom pra você ou o que é bom pra plataforma, tá ligado? Então na hora de você avaliar o que, que é um vídeo bom, você tem que avaliar o que, que é um vídeo bom para a plataforma. Para o público que você quer atingir. Senão não adianta, mano. não adianta você fazer o vídeo só para você, tá ligado? O vídeo tem que ser... Pro público e pra plataforma que você tá fazendo. E esse é o desafio, tá ligado? Esse é o grande desafio é você conseguir achar essa parada, mano, esse combinho aí. E a culpa não é da plataforma se você não consegue fazer isso. É tua, meu irmão. Esse é o desafio. Se fosse fácil e tivesse uma formulazinha fácil para todo mundo, tava todo mundo rico, né, brother? Tava todo mundo rico, né? Mas infelizmente não há, né, essa fórmula. Vídeo de É um combo de duas coisas para mim. Fazer ser interessante de cara, seja uma thumbnail ou cinco primeiros segundos. É um impulsionamento. É, mas se os cinco primeiros segundos forem bons e o resto for uma merda, você vai sair, cara. Você não vai ficar, entendeu? Isso aí é para você começar interesse no vídeo. Mas se os próximos 10 segundos forem uma merda, tu não vai ficar, entendeu? Tu vai meter o pé, né, cara? Tu vai sair fora. Então, são vários fatores, mas o ponto que eu, que eu acho é que o fator é você, cara. Se você não faz um bom conteúdo do ponto de vista do público e da plataforma, foda-se o quão bom você achou que o seu vídeo foi, mano. Ele não vai rolar, entendeu? E esse é problema só seu, cara. É um problema que você tem que resolver, tá ligado? Não adianta culpar a plataforma, tá ligado? Tem que eu fechar a live? Acabou. É, o que eu fiz ali durante a live aberta, eu fiz. O que eu não fiz, não fiz. Então hoje eu dedicar muito mais do meu tempo à criação de conteúdo tem me dado muito mais resultado. Você acha que criar, criar conteúdo para YouTube é menos trabalhoso do que fazer live na Twitch? Cara, eu acho que depende do seu perfil. Eu acho muito mais fácil fazer live do que fazer conteúdo para YouTube. Para mim é muito mais difícil ter que procurar o conteúdo, porra, fazer o roteiro, editar, pa, porra, se você errar e é reeditar de novo, renderizar, eu acho que dá mais trabalho, tá ligado? Dá mais trabalho. Eu prefiro aqui abrir a live, mas é uma questão de afinidade minha. Eu tenho mais afinidade em estar aqui nessa trocação em tempo real. Você vai perguntar pro Charles, provavelmente o Charles Jogos vai te falar que para ele é mais fácil fazer vídeo. Ele acha melhor, mais prático, pá, talvez. Então, eu acho que tem muito mais a ver com afinidade do que com dificuldade global, vamos colocar assim, tá ligado? Eu tento fazer os dois hoje, mas, cara, eu, se eu pudesse ficar só com live, eu ficaria só com live. Eu prefiro ficar só com live. Se eu tivesse que escolher um só. Só fazer live, pô, pra mim, seria só fazer live, tá ligado? <coughs> mas fazer um vídeo por dia uh, ou 8 horas de live, tem isso. Então, mas você não precisa fazer um vídeo por dia. Você precisa fazer um vídeo que dê view. Por exemplo, eu quase, eu tento fazer um vídeo por dia, tá ligado? Só que, pô, meus vídeos batem o quê? 8 mil, 3 mil, 5 mil. Se eu fizesse um vídeo só que bate 40 mil toda vez, eu não precisaria fazer todo dia, tá ligado? Se eu fizer 3, 4 por semana estourei, tá ligado? Tá de boa. Então, você não precisa fazer um vídeo todo dia se cada vídeo que você faz, faz muita view, tá ligado? Aí você pode cadenciar um pouco mais, né? Por exemplo. Depende da quantidade de views que você faz no final da história. Mano, fazer conteúdo do YouTube é um trampo da porra. Tu tem que montar tudo. E torcer que na hora de renderizar não dá merda. Fazer live, montar range tem um PC ok, na internet, tanque, GG. É, o vídeo do YouTube pra mim dá mais trabalho, cara. Eu acho que é bem mais trabalhoso, mais complicado de forma geral. Mas, novamente, para mim é uma questão de afinidade mesmo, né? Resultado. Hoje, durante esse tempo, né, é, nos dois primeiros meses, eu consegui fazer muita coisa, monetizei o TikTok. Tô quase monetizando mais dois canais no do YouTube. Um tem a ver aí um pouco com o nicho game, o outro não tem nada a ver. É, a gente já tem um funcionário que ajuda na edição. Já tô quase contratando mais um. Então, o meu negócio de viver da internet, ele é muito mais próspero, fora da live, onde eu tenho que colocar seis, sete, oito horas... Pra ter um valor... Bah! E eu ainda tava muito relutante. Então, tá estranho isso, né? Porque aqui na margem tá colocando live de... Três, duas, quatro... 5, Três... 3... Cadê essas horas todas aí na live? Estranho, né? Só se isso aqui é recente. Mudou? É, 14 dias atrás. É, bem, estranho, né? Mas tudo bem. Whatever. O que eu estava fazendo ali de fato... Ou ele fez uma live, cara, com aqui conversando com streamers brasileiros e dando posicionamentos, né? E a parte que mais me chamou a atenção aqui é essa aqui. Isso aqui é um resumo do Pedro Cogu, tá? Do Cogumilando videogame. Ele faz, fez um resumo aqui da live, tá bom? Mas a parte que realmente eu entendi o que eu tenho que fazer nessa plataforma para que isso, de fato, <laughs> seja o meu emprego e eu consiga me sustentar com a criação de conteúdo é: o senhor disse que, a, que, que quem está na Twitch são tipo atores ou músicos freelancer. E quem realmente de, que, que realmente devem viver numa falta de estabilidade. E em diversos momentos ele também ele fala que fazer live é igual você sentar numa praça com amigos para conversar, ou que se você realmente quiser estabilidade ou quiser ganhar dinheiro, é melhor você trabalhar, por exemplo, no Starbucks e você fazer live é uma opção sua. E muita gente se sentiu ofendido com isso ou coisa do tipo, mas eu entendi. Eu entendi e isso foi bom para mim. Foi bom para mim porque eu entendi o como eu tenho que levar essa plataforma. A partir desse momento eu não sou mais um streamer, eu não dedico mais o meu tempo aqui. E agora a, a live para mim é o que ele diz aqui. É uma pracinha para eu sentar com meus amigos e conversar. Eu dependo agora zero da renda que vai vindo aqui, porque ele mesmo disse, live não é emprego, você não pode levar como um emprego. Eu vou fazer as minhas coisas, eu vou ter a minha liberdade. E como que eu vou levar a live a partir de agora? Quando eu tiver vontade, eu vou abrir a live. Às vezes todos os dias, duas, três horinhas, jogando o que eu quiser, Conversando com as pessoas da minha comunidade. Cara, eu, assim, eu tô muito surpreso, cara, de como a galera tá interpretando essa fala desse cara. Desde o próprio. Do próprio. Caralho, como é que eu esqueço o nome desse cara todas as vezes, mano? O primeiro cara que fez o vídeo, tá ligado? Eu esqueci, mano. Eu sempre esqueço o nome dele. Meu Deus do céu. Meu Deus, que loucura, mano. Ai, foda. O Luigi, porra. Desde o Luigi lá, cara. Eu tô surpreso. Da capacidade de interpretação da galera disso aqui, mano. Desde as pessoas que são mais novas, as pessoas que são mais velhas e experientes com a vida. Eu tô muito surpreso, cara, porque basicamente o que o cara disse é: mano, na Twitch você é um autônomo. E como autônomo, você não tem garantias nem certezas. E a galera tá ofendida com isso, velho. Como, como se fosse uma ofensa, tá ligado, você ser autônomo. E não é, cara, isso é simplesmente uma realidade. Se você é, stream, você é autônomo, brother. Você não tem CLT, você não tem garantia. Se você não tem um contrato, né, que a maioria de nós não tem, você é autônomo, você tem a sua empresa, tá ligado? Você tem o que você faz e você precisa correr atrás, mano. E é uma opção sua fazer isso, tá ligado? É uma alternativa sua, é você eu vou escolher abrir uma empresa. Ninguém vai te forçar a fazer isso, você vai abrir uma empresa porque você escolheu abrir uma empresa. Você escolheu não ter estabilidade, você escolheu não ter um chefe, você não escolheu não ter um salário fixo, você escolheu arriscar abrir uma empresa. Você vai ter 100 clientes garantidos? Alguém vai chegar não, você quer abrir uma empresa? Pode deixar que eu vou te dar 100 clientes garantidos aqui. Nem irmão, isso não vai acontecer. Isso é ser autônomo, você tem que correr atrás do cliente, você vai ter que correr atrás de achar um funcionário que eficiente, vai ter que lidar com esse cara fazendo merda, sair e procurar outro, tá? É tudo responsabilidade sua. É isso que o cara tá dizendo, mano. Acabou, tá ligado? Isso não é uma ofensa, é um simples fato. Se você escolhe ser um autônomo, não tem como você exigir é, estabilidade, mano, porque não vai existir, tá ligado? Não tem como ter estabilidade nesse cenário. Você quer estabilidade? Vai ser funcionário público, vai pegar CLT, vai assinar um contrato, aí você vai ter estabilidade. Mas se não, parceiro. Bem-vindo à vida de autônomo. Isso não é uma ofensa, tá ligado? É simplesmente uma constatação de fatos. E, se, e a outra e aí misturar as duas coisas. Quando ele fala que é igual você sentar numa mesa e trocar ideias com um amigo, ele tá definindo a estrutura da Twitch. E é assim, cara. Vocês não se sentem assim todos os dias? Eu chego aqui, cara, para mim eu tô na mesa de. De uma mesa de bar, trocando ideia com vocês, a gente tá compartilhando informações. É isso que a Twitch é, é esse é o conceito de comunidade que você não tem num vídeo do YouTube. Eu não tenho essa sensação de estar tá aqui conversando com vocês em tempo real, tá, Ledo? Essa é literalmente a definição do que a Twitch representa como comunidade. São duas coisas separadas e todas elas são verdade, entendeu? E não são ofensivas, né, cara? Então eu, eu fico abismado com como a galera interpretou isso de uma maneira tão tão negativas agora que é um bagulho tão factual né sei lá muito louco essa parada mano mas às vezes eu não bebo nem água nem suco nem nada bar também tem suco pô tem água também é de boa é de a praça com meus amigos e não importa se vai ter 10, 50... mano tu escolhe se quer trabalhar e pronto por exemplo segunda tu pode falar vou trabalhar e pronto não vou trabalhar, pronto. É uma escolha. Eu realmente não me senti ofendido com esse CEO. Ele só disse a real. Pois é, cara. É um bagulho tão claro. Essa coisa. É bizarro, mano. Bizarro. 100 pessoas. Porque com certeza a minha média era 150. Ela vai cair. Por quê? Porque eu não vou estar mais todos os dias, 8 horas por dia, não sei o quê, pá, pá, pá. Vai ser um negócio mais contraído e tal. É, vou utilizar a plataforma como algo a mais. Eu vou entrar na plataforma, vou conversar <laughs> com meus amigos, como o CEO aqui mesmo diz. Eu vou, às vezes, gravar um vídeo ao vivo, ter uma interação com o meu público. Legal. Pô. E assim, criar diversas coisas, né? É... é importante que eu diga isso a vocês, porque eu sei que muita gente adora. Pode ser pouco, muita gente me odeia também, né? Mas muita gente me acompanha, gosta de mim, espera a live, quer conversar. Eu vou estar ainda com vocês que gostam. Cara, eu acho que ele tá super certo nisso, tá ligado? Se ele se encontrou mais no YouTube, criando vários canais no YouTube, criando um TikTok, tá funcionando. E pô, ele pode utilizar a Twitch ainda, trabalhando menos lá e pô, até gerando conteúdo para as outras plataformas lá. Cara, maravilhoso. Nada de errado com isso. É ótimo você se encontrar nas plataformas e saber dividir o seu tempo entre elas e tirar o melhor proveito disso, tá ligado? Maravilhoso, nenhum questionamento nisso. Isso aí, sensacional, velho. Não quer dizer que todo mundo tem que fazer isso, tá ligado? Que é uma narrativa que está sendo criada, né? Não comece na Twitch, não queira streamar, não streame jogos, não seja gamer live, não seja streamer de games. Só porque você não conseguiu, cara? Calma lá, tá ligado? Peraí, pô. Só porque não é a sua afinidade, só porque não é para você, não quer dizer que não seja para ninguém. Não quer dizer que não tenha ninguém que tá conseguindo prosperar fazendo isso, né? Essa que é a viagem para mim. Nem é a viagem que ele tá colocando, né? Mas que outras pessoas colocaram, né? Gostam de mim. Eu, o único motivo de eu abrir o OBS e apertar iniciar transmissão vai ser para conversar com quem gosta de mim e coisa do tipo. Provavelmente as lives vão ser realmente de tíbia e tal. E eu estou me importando zero com dinheiro nesse ponto. Eu realmente percebi que o que eu quero pro meu futuro na criação de conteúdo envolve vídeos e coisas do tipo. Onde, por exemplo, teve um dia que eu passei mal, eu tinha dois vídeos programados e eu fiquei o dia inteiro na cama. Dia que eu tô com sono, eu durmo até mais tarde, acordo, depois eu edito um pouco até mais tarde. Eu tenho uma liberdade, ao contrário do que a live me fazia. E um outro ponto que me fez refletir muito disso é ter diversos pontos e diversos. Tá ligado nessa parada, velho? Essa é uma realidade, assim. Cara, eu, eu, não, eu não acho ruim você almejar por essa realidade, tá ligado? Só que, velho, essa é uma realidade utópica, mano, tá ligado? Nem mesmo o cara que é autônomo, que tem uma empresa hoje, ele pode se dar esse luxo de Ah, hoje eu não vou. Ah, hoje eu vou dormir até mais tarde. A maioria das vezes você não tem como fazer isso, cara. Tu vai ter que estar tá lá. A empresa é tua. Se tu não tiver lá, se tu não comparecer na reunião, fudeu. Se você não fizer a compra, se... meu irmão, é contigo mesmo. Então nem sempre você tem essa liberdade. Então é um bagulho muito utópico, né, essa parada, tá ligado? Mesmo você no cenário de autônomo. Então parece que, pô, às vezes parece que o que a galera almeja é um patamar tão elevado, tá ligado? Tão elevado que eu acho que nem eles percebem o quão elevado é o patamar que eles estão almejando, tá ligado? É foda. Não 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 critico ninguém que queira chegar nesse patamar. Todo mundo quer, tá ligado? Mas, porra, eu não sei se a galera tem uma visão do quão elevado é esse patamar de liberdade, né? Pra fazer as paradas e ganhar dinheiro. Sacou? É meio muito louco, né? Fora que a pessoa não trabalha só a hora que ela tá lá, tem que trabalhar fora também. O autônomo muitas vezes precisa ter responsabilidade, ainda passado o horário e se fuder pra caralho. Né? Imagina tu chegar para comprar um pãozinho e não tem pão, porque o padeiro decidiu dormir até mais tarde. É, exatamente. <laughs> Todo mundo quer ser o um Asmongold, exatamente. Mas, porra, é foda ser o um Asmongold, né, cara? É complicado, tá ligado? Não dá pra vender carraque ainda não, cara. Nichos aí, diversos, diversas criações de conteúdo espalhadas pela rede. para caso a plata alguma plataforma me abandone, eu não tenha perdido um grande tempo da minha vida lá e depois eu me encontro desamparado e sem profissão. Embora, embora eu seja formado em faculdade e tal, e eu conseguiria... Me recolocar no mercado de trabalho, talvez até trabalhando numa empresa de marketing em relação a, a vídeo e tal, porque realmente tá legal e eu até recebi proposta já disso, mas eu falei não, obviamente. É, eu, me, eu, eu fico pensando em pessoas que estão vivendo o sonho de ser um streamer com 17, 18, 19 anos e eles ficam nessa luta. O Elias é mais velho, tal, igual a gente mencionou aqui, né? O Elias é mais velho, o Elias streama há muitos anos já. Eles estão nessa luta para sobreviver na live aqui, ó, 15, 16, 14, 16 horas por dia. E se a live simplesmente, igual o senhor falou, ele não tá nem aí. E se a live acaba do dia para noite, qual é o alicerce que você construiu? Cara, esse argumento aqui, de toda essa treta, eu acho que esse é o único argumento que realmente é bom de ser levado pra frente, tá ligado? Que é, cara, não fique só em uma plataforma, tá ligado? A não ser assim... Se você não é gigante, porra, tá fazendo milhões de reais, porra, todo mês, ano e caralho, meu irmão, não fique só numa plataforma, porque é difícil, cara, é difícil. E você consegue potencializar mais em outras plataformas. Só que você vai ter uma plataforma principal, tá ligado? Você pode não estar tá no. Da Twitch, né? Twitch como plataforma principal. Então a sua plataforma vai ser o TikTok, vai ser o YouTube. Alguma plataforma vai ser a sua principal e você vai gastar tempo, cara, com ela. Não tem jeito, você vai gastar mais tempo com ela. Mas é bom você diversificar as suas opções, né? Abrir o teu leque não é um problema, é, é, na verdade, uma grande qualidade, né? Porque, cara, foi o que eu fiz atualmente. O que eu fiz nos últimos dois anos foi, pô, tratar a Twitch como meu canal principal, porque ainda é. Eu acho que eu faço muito mais grana, inclusive amanhã vai ter um vídeo no canal aonde eu comparo quanto dinheiro você faz na Twitch e quanto dinheiro você faz no YouTube. E vocês vão ver que a Twitch ainda hoje paga mais, tá ligado? Ela ainda paga mais e é bem mais, né? Pouco mais não, Então Ela paga bem mais do que o YouTube, como tem muita gente alegando que o YouTube paga mais. Vou mostrar para vocês mais números no meu painel, nos dois painéis do YouTube e da Twitch que a Twitch paga mais, meu irmão, paga mais e é bastante mais, tá ligado? <laughs> não é pouco não. Então, cara, por isso eu falei, cara, eu não vou sair da Twitch sendo que ela é a plataforma que paga mais. Ela não é a plataforma que menos, ela é ela que paga mais, tá ligado? Então eu vou ficar nela, não vou deixar ela de lado e vou continuar dedicando no YouTube, porque no YouTube eu tenho que fazer números muito maiores para conseguir compensar o que eu faço na Twitch. Eu não sei como fazer ainda. Se um dia eu começar a fazer vídeos no YouTube e pô, meus vídeos começarem a bater 50k, 100k, 200k, Porra aí, a história muda. Aí a história talvez eu comece a dedicar mais tempo ao YouTube do que a Twitch. Mas cara, se você não tá nesse patamar de milhões de views no YouTube, pô, cara, eu, assim, vamos colocar lá, na minha média de 300 a 500 pessoas na live, para eu superar isso no YouTube, eu tenho que bater nos milhões. Eu tenho que bater na casa dos milhões de views, né, para conseguir superar isso. Eu não consegui fazer isso ainda. Se um dia eu conseguir, a gente começa a conversar, tá ligado? Mas essa é a briga. Hoje as plataformas que eu tô, elas brigam entre si, cara. Aonde ah, eu conseguir fazer mais views, eu dedico mais tempo. Mas largar? Largar eu não largo ninguém não, mano. Ninguém larga a mão de ninguém, tá ligado? Pelo amor de Deus. Se der ruim para todo mundo, todos vão pra outra plataforma, seja streamer ou viewer. Cara, às vezes a diferença é demais. Deveria virar referência para quem trabalha com criação de conteúdo. Depende do cara também. Às vezes o cara simplesmente tem um conteúdo que fica melhor de vídeo no YouTube do que em live na Twitch. Não, cara, eu tô falando de números. Os números da Twitch pagam mais do que o YouTube. Proporcionalmente, tá ligado? Proporcionalmente. Eles pagam melhor. É o vídeo que eu vou postar amanhã no canal principal, eu vou mostrar isso. Você faz tantas. Você faz 5 mil views no YouTube, 5 mil, vídeos no, no, 5 mil views na Twitch. A Twitch paga mais. Simples assim, tá ligado? Depende. É, por favor, fa, não faça tutorial de slime. Então a questão é: e não é quem paga mais, é quem tem mais viewers. Lá é bem maior. Não, não é. A Twitch paga mais. É isso que eu tô falando. A Twitch paga mais. Se você faz 5 mil views aqui e 5 mil views no YouTube, a Twitch paga mais, tá ligado? A Twitch paga mais. Em view por view, a Twitch paga mais. Esse é o fato, entendeu? O que acontece? E fora isso, fora do computador, o que você construiu, você vai conseguir se reposicionar no mercado de trabalho? Às vezes o cara começou a ser streamer aí com 18 anos, já tá com 25, nessa luta aí de 100, 200, 300 views. Quem cria no YouTube tem mais mecanismo para crescer. Qual que é o mecanismo, Cerebral? Você falou isso com muita convicção. Quais são os mecanismos do YouTube para fazer você crescer? Você consegue listar dois ou três aí? Mês ganha dinheiro, mês não ganha. Se quiser estabilidade, vai para o Starbucks. Anananana. E aí? E aí? Como que funciona isso? Entendeu? Então, a partir desse ponto, eu entendi que eu não tenho que construir a minha carreira aqui na internet, nessa plataforma, não não é não é mais o meu lugar de trabalho e eu vou continuar streamando, mas é assim, é para trocar ideia com as pessoas que eu gosto, conversar com a minha comunidade e eu sou zero dependente disso. E se algum criador de conteúdo estiver vendo esse vídeo e você é streamer full time, considere pode streamar 20 horas, se você quiser, isso é problema. é mais cerebral o que você paga na Twitch? Pra... Se você tá falando de mecanismo de pagar, você pode pagar para promover. Se você tá pagando para promover a sua, o seu canal no YouTube, você paga para promover o seu canal na Twitch, pô. Você cria um banner, vai lá no YouTube, faz um vídeo divulgando a sua live e promove o seu vídeo da live. Vai dar no mesmo resultado, pô. Só porque não tá nativo na plataforma, não quero dizer que você não possa usar. é um Você tá pagando para fazer a parada, tá ligado? Então, tipo. Não faz diferença, né? Você pode promover qualquer coisa pagando em qualquer plataforma, né? Não é um benefício do, exclusivo do YouTube, né? Tanto que as pessoas usam o YouTube para promover vários produtos externos, né? Não só a própria live, tá ligado? E eu vou te contar outra, tá? Essa promoção paga aí do YouTube é uma fuleragem da porra, tá ligado? Não serve pra merda nenhuma. É um não parece. Eu acho que é melhor você pagar por bote do que pagar essa porra, porque parece a mesma coisa. É um monte de gente que aparece na live e ninguém comenta, ninguém dá like, ninguém dá porra nenhuma. Parece até que eu tô pagando por bot. Eu fiz umas quatro ou cinco publicidades pagas dessa aí do YouTube e, meu irmão, pra mim, serve pra nada. Apareceu um monte de número lá, ninguém comenta, ninguém fala, ninguém... Que porra é essa, tá ligado? Diabo de, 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 de bagulho pago é esse? Problema seu, mas considere a criar conteúdos para outras redes e você ter a sua comunidade para que você consiga, se acontecer alguma coisa aqui, você se estabelecer em outras redes, em outras coisas e que você seja menos dependente disso. Porque a criação de conteúdo através de vídeos e tal, hoje é o que faz sentido para mim. E vai me dar liberdade, que eu consiga ganhar dinheiro de forma passiva, que eu consiga ir para uma praia sem ficar pensando, putz, devia estar tá de live, e eu consiga de fato ter um crescimento exponencial aqui na internet é contratar pessoas, etc. Mas isso é o que faz sentido para mim. Perfeito. Outros influenciadores fazem o que quiser da vida deles. Perfeito. Mas eu digo e repito para você que faz só live aqui nessa plataforma. Considere fazer pl conteúdo em outras plataformas também. Recicla, hum, não Deus. tem problema nenhum em reciclar. Deus. Pega hum, trechos Deus. da sua live, usa a sua live para gravar vídeo enquanto eu tô fazendo live, eu vou gravar um tutorial aqui disso, eu vou gravar isso, eu vou gravar aquilo, espalhe seu conteúdo em diversas redes para que você crie um alicerce, porque claramente, claramente, tá? Eu digo isso aqui com tranquilidade. Essa plataforma ela tá cada vez pior e ela não te quer aqui. Obviamente, todo ano existe alguém chorando por essa plataforma, e ninguém sai de verdade. É só pessoas tentando que melhore. Porque se fosse ruim de verdade, todo mundo tinha saído, certo? Mas para mim, hoje, o jeito que eu trabalho, meus objetivos de vida, ela não serve para mim. Mas para muita gente ela ainda serve e vai continuar servindo por muitos anos, tá? Mas como esse vídeo tá dizendo que eu não sou mais um streamer, ela não serve mais pra mim, tá bom? Eu vou continuar streamando sem compromisso, com poucas horas, apenas pra minha comunidade, tá bom? É... Ontem eu abri o painel, a parte de AD. Eu coloquei tudo no mínimo, então, assim, tem pouquíssimo AD na minha live, porque era uma das coisas que me broxava. Alguém queria conhecer o meu trabalho, entrava na plataforma e já tomava 3, 4 minutos de AD. Eu tentei diminuir ao mínimo ali, literalmente, eu peguei as duas, tem duas barrinhas lá no painel, coloquei no mínimo, tá? É... Então, se você quiser vir me conhecer, trocar uma ideia, seja bem-vindo. Você que tá aqui tinha sub na minha live por causa de AD, considere dar o seu sub para alguém que realmente esteja vivendo de live, tá bom? Você, obviamente, seu Prime, seu sub, seu bit é muito bem-vindo ainda, eu lógico não tô rasgando dinheiro, não sou rico, mas se você dava o sub para mim só por causa de AD, dê esse sub pra outra pessoa, tá bom? Porque realmente eu não sou mais aquele streamer que vai estar tá ali 8 horas por dia batendo cartão na plataforma. Hoje eu vejo que a criação de conteúdo ela expandiu de uma maneira em que essa plataforma de live é a que menos se importa com quem tá trazendo o conteúdo para ela. eu decidi que os meus esforços eles serão utilizados em outros locais. Mas eu ainda vou abrir live e tudo do tipo. Então é isso, rapaziada. Espero que todo mundo tenha entendido. É... Quis fazer esse vídeo de forma aqui de desabafo ou contando como vai ser, justamente pro meu público. Acho que esse vídeo não vai ter muita repercussão nem nada do tipo, nem dentro aqui da comunidade. Eu acho que quem vai assistir esse vídeo é realmente quem gosta de mim e quem acompanha meu trabalho e ficou assim, pô, cadê você? Mandou mensagem no Instagram e coisa do tipo e tal. Inclusive Instagram, que eu dediquei eu dediquei aí dois meses e tô com 300 mil impressões em janeiro, sabe? Subimos de 800 inscritos, de 800. De 800 seguidores para quase 8.500. Então, são plataformas que realmente querem você lá e entregam o seu conteúdo. Eu vou dedicar minhas forças nelas. E é isso. Espero que todo mundo tenha entendido. Tamo junto. Como eu prometi, um vídeo sem propaganda. É nóis. E até o próximo vídeo. Humilde, humilde, humilde. Eu ainda não concordo muito com essa parada de Ah, a plataforma é que não alô, quer brasileiro. Alô, alô. Eita, salve galera, lá. tranquilidade. Lá vem ele. Lá vem ele. Não concordo muito com essa parada de Ah, a plataforma não te quer aqui, tá ligado? Essa parada acho meio que uma narrativa que... Não, não, não tô curtindo muito essa narrativa, né? Que a galera tá tentando colocar. Mas, fora isso, acho que o vídeo dele é bem sensato, né? De forma geral. É isso aí, né, cara? Ele viu as plataformas que funcionam melhor para ele, foi para elas, tá dedicando, dedicando tempo a elas e é isso, né? GG, né, cara? Uh, tô vendo uma galera interpretar como se ele quisesse moleza, trabalhar pouco e ganhar muito. É muito mais objetivo a é, afinidade com o Zeus falou. Ele quer ganhar dinheiro com criação de conteúdo. Não, não cara, o vídeo dele eu acho que tá perfeito, mano. Ele escolheu o lugar certo, tá ligado, pra ele trabalhar. Porque, cara, essa, é, o, essa liberdade que ele quer, ele pode conseguir em qualquer plataforma, tá ligado? Tudo vai ser de acordo com o seu desempenho. Tipo, hoje eu posso escolher, por exemplo, cara, pô, eu quero tirar dois dias de folga. Então eu vou, pô, fazer umas horas a mais de live por dia e, pô, vou folgar tais dias aqui pra viajar e fazer uma parada. É o mesmo raciocínio, tá? você consegue compensar. Porque no final tudo é isso, é quantidade de views. Como é que... O problema do YouTube, pra mim, é que você não consegue potencializar essa quantidade de views. Tá ligado? Tipo assim, cara, eu fiz um vídeo bateu 3 mil views. Como é que eu subo isso? Você não sobe. Você fez um vídeo. O resultado dele é o resultado dele. Foda-se. Tu não consegue potencializar isso. Então, cada um tem a sua vantagem. Hoje, se eu fizer uma live de 8 horas, ela vai dar tantos views. Se eu fizer 9... Eu aumento a, e eu, eu automaticamente aumento o ganho que eu vou ter, simplesmente por fazer mais uma hora de live, tá ligado? E pronto, é simples assim. É uma parada que no YouTube você não consegue fazer, sacou? Então você tem liberdades para trabalhar em ambas as plataformas, só que cada uma do seu jeito, né? E, novamente você tem que encaixar com alguma delas, encontra qual que você encaixa e você vai conseguir desenrolar. Mas essa liberdade, ela está presente em qualquer plataforma, é só você. Se adaptar à plataforma, né? E vai rolar, tá ligado? Mas é isso. Comenta aí o que você achou do vídeo. Achei um bom vídeo para compartilhar com vocês um bom pensamento, né? sobre esse assunto. E a gente se esbarra no próximo React. É nóis.